Olá, meu povo bonito! Está chegando a hora e é isso, a sua aprovação vai acontecer e eu estou com você até o último minuto. E também estaremos juntos mesmo depois do último minuto, porque eu tenho certeza que aqui é uma grande família e ninguém larga a mão de ninguém e estamos juntos. Eu quero mandar um beijo para todo mundo que está ao vivo acompanhando a gente, tá? E hoje a gente vai entrar no nosso sétimo episódio de Roberta de Neve as Sete Questões. Vamos fazer os nossos 7 pontos em direito civil e é isso, porque o seguinte é esse: nós não estamos para brincadeira, pequena FGV. E é isso. E, gente, deixa eu te falar. Estamos aqui juntos. Acabou de cair um pé d'água aqui, onde eu tenho a minha meu habitat natural, tá? E no final das contas, eu fiquei morrendo de medo da chuva atrapalhar nosso encontro, mas graças a Deus deu tudo certo, tá tudo certo e a gente tá junto porque é o seguinte, é essa situação. E hoje a gente vai falar da parte geral, né? A gente vai conversar aqui um pouquinho sobre parte geral, a gente vai conversar sobre alguns temas que são cobrados, como que esses temas podem ser cobrados, e a gente vai começar falando de pessoa natural. O que que pode cair, prof, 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 prof? Vambora no material? Olha lá. Bom, entrando aqui então no nosso episódio número 7, parte geral. A gente vai conversar o seguinte. Olha só. Vocês vão até sentir falta disso? Pode ter certeza. Olha só. Pois venha me conhecer, vou amar. Olha só. Quando a gente fala de pessoa natural, só para contextualizar uma coisa. Pessoa natural é o ser humano. Tá? Pessoa natural é o ser humano. Nasceu com vida, ganha personalidade civil, que é uma aptidão, né, para ter direitos e deveres. O tempo passa. Aliás, no mesmo momento que você adquire personalidade civil, que é ao nascer com vida, você ganha capacidade de direito. O tempo passa, você completa 18 anos, você adquire a outra chamada. Vou botar 18 anos de outra cor. Vou botar aqui, ó, de vermelho. Você adquire outra capacidade, que é a chamada capacidade de fato. Tudo bem? Capacidade de fato. Então, nascer com vida, adquire personalidade civil, adquire capacidade de direito. O Código Civil, na letra fria da lei, adota a teoria natalista. O tempo passa, você completa 18 anos, você adquire capacidade de fato. Pois muito que bem. Aqui, eu quero que você entenda o seguinte: se a pessoa natural tem personalidade civil, capacidade de direito e já tem capacidade de fato, a gente chama essa pessoa de quê? Plenamente capaz, tá? A gente chama essa pessoa de plenamente capaz. Então, quem é a pessoa capaz? É a pessoa que tem personalidade civil, capacidade de direito. Aliás, todo mundo tem, né? Personalidade civil, capacidade de direito. E tem também a capacidade de fato. Pode tudo da vida civil. Agora, quando a pessoa tem, preste atenção agora, personalidade civil, capacidade de direito, mas ainda não tem
não tem capacidade de fato, essa pessoa é chamada de incapaz. Tá? Não vou ficar mencionando aqui certos detalhes que são detalhes de concurso ou detalhes acadêmicos, jurisprudenciais, porque não cai geralmente na sua prova. Vamos direto no duro da goiaba, porque a gente tem que falar aqui em poucos minutos toda a parte geral, tá? Então, quem é o incapaz? O incapaz é aquele que não tem capacidade de fato. Detalhe importante de prova, tá? Detalhe importante de prova, olha aqui. Primeiro detalhe, vou botar bem aqui. Ó, Jolie latindo. Primeiro detalhe. Não existe incapaz de direito. Por que que não existe incapaz de direito? Porque toda pessoa que está aí vivendo, respirando, inclusive você, Brasil, tem capacidade de direito. Tô respirando, professora, tô ansiosa para minha prova. Capacidade de direito, você tem. Porque é capacidade de gozar direitos e deveres. Todo mundo tem. O que algumas pessoas não possuem é a capacidade de fato. É essa que pode faltar, tá? Professora, mas na incapacidade, eu quero ocupar o menos espaço possível. Na incapacidade, tem algo importante que eu tenho que observar? Olha aqui, ó. Caiu no último exame. Pessoa com deficiência é o quê? Capaz. Pessoa com deficiência é capaz. Pessoa com deficiência é capaz. Te pergunto, pessoa com deficiência pode casar? Pode. Pode casar. Pessoa com deficiência pode decidir sobre ter filhos? Pode. Pessoa com deficiência pode resolver a própria vida? Pode. Não sei se foi no último ou no penúltimo exame de ordem, caiu uma questão assim. João tem síndrome de Down, Maria tem síndrome de Down, se apaixonam, vão viver a vida, pretendem alugar um apartamento, eles podem? Podem. Eles podem casar? Podem. Eles podem ter filhos? Podem. A FGV adora cobrar esse tipo de questão até em concurso público. Isso veio com o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Eles podem ter filhos, eles podem tudo, tudo na hora do Brasil, tá? Agora, detalhe importante. Ah, se a banca não falar nada, é porque a pessoa é capaz. Acabou. Roberta, então, se eu olho para uma pessoa e essa pessoa tem uma deficiência, eu posso dizer, então, que essa pessoa é capaz? Pode não, deve. Se você olha para uma pessoa, ela tem uma deficiência, ela é capaz. Não é pela deficiência que ela se torna incapaz, tudo bem? Agora vamos lá, mão na massa. Roberta, quem são, então, esses incapazes? Os incapazes, depois do Estatuto da Pessoa com Deficiência, o incapaz, ele pode ser classificado em, vou botar aqui para cima,
Em. Calma que eu tenho toque, né, Brasil? No final da aula eu vou mandar o material para vocês, tá? Olha só. O incapaz, ele pode ser absolutamente incapaz ou relativamente incapaz. Professora, quem é o absolutamente? Quem são os relativamente? Respectivamente, artigo 3º e artigo 4º. Tá? Professora, e a questão dos índios? Os índios são regidos pela legislação específica, inclusive está no parágrafo único do artigo 4º do Código Civil. Tá? O Estatuto do Índio é quem trata da questão do índio. Então vamos lá. Nós temos aqui, vou usar minha caneta mágica, nós temos aqui os absolutamente e os relativamente. Professora, então tá, eu entendi. Mas assim, qual é a relevância de se saber quem é o absolutamente e quem é o relativamente na minha prova do exame de ordem? Vou te contar aqui. Por que que você tem que saber? Porque a prova vai te dar uma situação, vai te dar um contexto e vai perguntar: essa pessoa, nesse caso, é capaz ou incapaz? Vamos lá. O único absolutamente incapaz é quem? O menor de 16 anos, tá? O menor de 16 anos. E quem são os relativamente incapazes? Nós vamos ter aqui quem? Quem? As pessoas entre 16 e 18 anos. Os ébrios habituais, os toxicômanos, que são os viciados em tóxicos, aqueles que, preste atenção agora, por causa transitória ou permanente. Depois vai ficar perguntando o que que é o T e o P, tá? Olha aqui, ó. Causa transitória ou permanente. Não manifestar vontade. E quem, Brasil? Os pródigos, que são os gastadores compulsivos. Então, quem é que nós temos aqui de absolutamente e de relativamente? O único absolutamente é o menor de 16. Então, se cair na sua prova que uma pessoa está em coma no hospital, não tem notícia de nada, não manifesta vontade, não faz nada. Essa pessoa, na pior das hipóteses, será relativamente incapaz. Ah, Roberta, mas ela não entende nada. Já passou. Já passou. Antes do Estatuto da Pessoa com Deficiência, tudo bem. A gente iria dizer: olha, Brasil, o seguinte é esse. A pessoa com deficiência real, oficial, se ela não manifesta entendimento nenhum, ela pode ser absolutamente. Isso acabou. Acabou. Na verdade, a pessoa com deficiência é capaz, tá? E, ainda que ela não tenha discernimento de nada, não poderá ser absolutamente incapaz, porque o único critério de absolutamente incapaz é em relação ao critério etário, tá? Tudo bem? Artigo 3º e artigo 4º do Código Civil. Professora, tudo bem. Aqui eu te pergunto uma perguntinha, gente, assim, ó, bem basiquinha de prova.
Vou até botar a minha caneta mágica aqui. Uma pergunta bem basiquinha de prova. Sabe qual é a pergunta? Vou botar aqui de roxo. Calma que eu vou te mostrar. Muita calma nessa hora. A pergunta que eu estou fazendo aqui é: o incapaz, ele pode praticar atos da vida civil? O que você me diz? O incapaz, ele pode praticar atos da vida civil? Vou até grifar aqui. Calma que eu estou arrumando material. Olha lá. O incapaz, ele pode praticar atos da vida civil? Resposta. Sim. Sim. Só que ele pode praticar atos da vida civil... Desde que representados. Quando a gente fala de representados, a gente tem aqui que, preste atenção, os absolutamente serão efetivamente representados, tá? Os relativamente serão assistidos, tá? Assistidos, certo? Tudo bem? Serão assistidos. Então, a representação do absolutamente, a gente chama de representação mesmo. A representação do relativamente, a gente chama de assistência. Mas quem é que representa essas pessoas? Quem é que representa essas pessoas? Vamos lá. Genitores. Tutores. Curadores. Gente, isso aqui cai bastante em prova, tá? Cai bastante em prova. Olha só. Os genitores, eles vão tomar conta dos filhos, o quê? Menores, tá? Eles vão tomar conta dos filhos menores. Isso aqui acontece porque os genitores possuem o chamado poder familiar. Vamos recordar uma informação importante. Os pais são divorciados. Poder familiar aumenta ou diminui alguma coisa? Não. Os pais, um tem a guarda, o outro tem o direito de visita. O poder familiar aumenta ou reduz em alguma coisa? Não. O poder familiar é dos pais, conjuntamente, em igualdade de condições, tá? Poder familiar é o poder que os pais possuem sobre os filhos menores. Agora vamos lá, cuidado. O poder familiar, ele chega ao fim, tá? Ele chega ao fim. Roberta, ele chega ao fim quando? Vamos lá, vamos pensar. Se é o poder que os pais possuem sobre os filhos menores, quando é que o poder familiar chega ao fim? Quem é que lembra? Com a maioridade, claro. Com a emancipação, óbvio. Com a morte do filho, sim. Com a morte dos pais, sim, ou com a perda do poder familiar. Roberta, você falou na minha aula de família aqui do Roberta de Neve, episódio número 2, que o poder familiar pode ser perdido em situações especiais do artigo 1638.
inclusive a prática de violência doméstica em face da genitora. Faz com que o pai perca o poder familiar sobre os filhos menores. Caiu uma questão no exame de ordem. João e Maria possuem 3 filhos. 1 com 20 anos e 2 com menos de 10 anos. O pai agrediu a mulher, mãe dos filhos. Podemos afirmar que o pai vai perder o poder familiar sobre todos os filhos? Não. Nani, não. Tá? Por quê? Poder familiar só se perde após... só se perde enquanto existe o poder familiar. E o poder familiar só existe enquanto se trata de filhos menores. Tudo bem? Volta lá no material. Então, professora, aqui a gente vai ter o seguinte... Se esse poder familiar, agora eu quero atenção máxima, se esse poder familiar, vou até mudar aqui essa setinha não, esse coisinho aqui pra cá. Se esse poder familiar chega ao fim, mas ele chega ao fim pela morte dos pais, ou pela perda do poder familiar. A gente sabe que poder familiar só se perde por meio de uma demanda judicial chamada destituição de poder familiar, tá? E os filhos continuam menores. A gente faz o quê? Joga as crianças na rua? Não. A gente vai observar que se ocorre a morte dos pais. Olha, eu botei no plural. Porque se foi só um que morreu, o outro continuou com o poder familiar. E, ou perda do poder familiar de ambos os pais, a gente chama quem? A gente chama o tutor para tomar conta do menor. Então, o tutor é aquele nomeado por decisão judicial para tomar conta de menores que não possuem o poder familiar. Atenção para uma história que já foi cobrada em prova. Joãozinho, 12 anos de idade. O pai de Joãozinho faleceu quando ele ainda era bem pequenininho. A mãe cuidou do Joãozinho ao longo desse tempo todo. Contudo, a mãe descobriu uma doença em estágio terminal e possivelmente não vai conseguir promover os cuidados de Joãozinho até a maioridade. Nesse sentido, podemos afirmar que o direito de nomear o tutor é de quem? Da própria mãe. Quem é que tem o direito de nomear o tutor? Vamos lá. Quem é que tem o direito de nomear o tutor? O tutor, ele deve ser designado pelos próprios pais. Uai, Roberta, quem é que vai nomear o tutor? Os pais. E os pais vão nomear este tutor? Em que situação? Como que um pai ou uma mãe vai nomear um tutor? Vai nomear por meio de uma... Eu tô tentando abrir aqui o artigo, deixa eu voltar a tela pra mim pra eu abrir o artigo aqui pra você. Vou mostrar exatamente o artigo que caiu na prova. Dá uma olhada aqui. Olha aqui, ó. Olha aqui, presta atenção. Deixa eu voltar. O direito de nomear o tutor compete aos pais em conjunto. Neste caso, se o pai já faleceu, quem vai nomear? A própria mãe.
A nomeação deve constar de testamento ou um documento autêntico. Então, o direito de nomear o tutor é dos pais, que farão ou por testamento ou por documento autêntico, tá? Ou por testamento ou por documento autêntico, tudo bem? Maravilha, isso aqui caiu em prova. Agora, se é um caso de perda do poder familiar, o pai ou a mãe perdeu o poder familiar, eles podem nomear tutor? Claro que não, tá? E não confunda as nossas ideias aqui do Código Civil com as ideias do ECA. São coisas que têm funcionalidades diferentes. É óbvio que cuidar dos menores, levamos em consideração questões do ECA também. Mas aqui, para fins de direito civil, fique com as regras do direito civil. Questão 35 a 41 do código do exame de ordem. Então, vamos lá. Então, a gente pode observar que os menores são cuidados pelos genitores. Se os menores não tiverem ali os genitores, a gente chama quem? Os tutores. Então, tutor é medida de cuidado dos menores. Tudo bem? Roberto, e se os pais não deixarem a nomeação? Aí a gente vai chamar os ascendentes, pode ser os avós, tá? Não havendo ali os ascendentes, a gente pode chamar os irmãos, a gente pode chamar os tios, ok? Mas quando se tratar de um maior incapaz, aí a gente vai ter o instituto. Vou pegar até outra cor aqui. Que cor, gente? Vou pegar esse azul. Da cor à tela. Tá? Então, para os ébrios habituais, que são os alcoolistas, os toxicômanos, viciados em tóxicos, aqueles que por causa transitória ou permanente não manifestam vontade, a gente chama o curador. A gente tem que lembrar que o curador também ele vai ser designado por via judicial. E depois do estatuto é uma medida excepcional. A gente só vai designar curador quando realmente for importante, quando realmente for necessário, tá? A gente só vai chamar o curador quando realmente não tiver outra saída. Professora, você disse, então, portanto, que a pessoa com deficiência é capaz. Pessoa com deficiência é capaz, pessoa com deficiência é capaz. Mas pela deficiência em si, eu posso presumir que uma pessoa é incapaz? Não. Agora, se decorrente da deficiência ou de qualquer outra situação, a pessoa não consiga manifestar vontade, ela será considerada, na pior das hipóteses, o quê? O quê? Relativamente incapaz. Então, leva isso para sua prova. Se a pessoa não tiver ali condição de manifestar vontade, seja pela deficiência ou qualquer outro motivo, essa pessoa será considerada o quê, produção? Relativamente incapaz. Tudo bem? Professora, mas e se a pessoa com deficiência só quiser um apoio? Caiu isso em prova. A gente vai invocar um instituto da tomada de decisão apoiada. A tomada de decisão apoiada vai fazer com que a gente tenha apenas um apoio. Também é definido de forma judicial. Também tem a fiscalização do MP e esses apoiadores, que são em número de 2, vão apenas fornecer um apoio, um auxílio, uma ajuda para a pessoa que necessita, porque a palavra final é da pessoa. E aí caiu recentemente no exame de ordem que esses apoiadores devem assinar contratos. Não é que eles devam assinar os contratos que serão celebrados pela pessoa com deficiência, não é isso. Eles podem ser chamados a assinar o contrato, tá bom? É um aconselhamento. A decisão final não é do apoiador, e sim do apoiado, tá bom? Tomada de decisão apoiada, artigo 1.720.
183A do Código Civil. Dá o print nessa tela. Hey ho, let's go, como dizia Joey Ramone. 3, 2, 1. Agora eu vou te perguntar. É possível antecipar o momento de aquisição da capacidade de fato? É possível antecipar o momento de aquisição da capacidade de fato? O que você me diz? É possível? Claro que é possível. A gente pode antecipar a capacidade de fato por meio de um instituto chamado emancipação. A emancipação tem previsão no artigo 5º do Código Civil. Professora, pelo amor de Deus, tenho medo do tema, não precisa. Emancipação, eu tenho 3 possibilidades. Aliás, vou botar do jeito que eu sempre ponho. Emancipação, eu tenho 3 possibilidades. Emancipação voluntária, emancipação judicial e emancipação, o que, Brasil? Legal. Então, vamos lá. Emancipação voluntária é aquela concedida, vamos lá comigo, quem é que lembra? Concedida pelos pais, direto no cartório, então, por escritura pública, quando a criatura já tenha 16 anos, em caráter irrevogável, tá? Em caráter irrevogável. Professora, tudo bem. Então, eu vou direto no cartório. Sobre essa emancipação voluntária, que já caiu em prova, o que que a FGV pode perguntar para mim? Se precisa de homologação do juiz. Precisa ou não precisa? Não requer homologação do juiz. Não, é tudo no cartório. Se os pais emancipam os filhos com 16 anos, os pais deixam de pagar alimentos? Não. Gera o fim dos alimentos, porque a gente sabe que emancipação não gera o fim dos alimentos. Aliás, nem a maioridade é causa por si só automática de extinção dos alimentos. Deixa de o pai e a mãe que emancipa o filho, deixa de ser responsável por ele? Sim ou não? Sim ou não? Não gera o fim da responsabilidade dos pais. Então, esses 3 pontos podem ser questionados aí para vocês em relação à emancipação voluntária, tá? Agora, professora, e a emancipação jude? Olha o que eu disse a você aqui. Quando o menor não tem sobre ele o poder familiar dos pais, porque este poder familiar chegou ao fim, pela morte ou pela perda do poder familiar, a gente chama a figura do tutor. Tutor pode emancipar o menor tutelado? Não. Se o menor é tutelado, a gente vai ter que pedir a emancipação judicial. Então, a emancipação judicial é concedida pelo juiz por meio de uma sentença em um processo judicial, quando a criatura já tem também 16 anos. Aí sim, nesse processo a gente vai ter ouvido o tutor, que vai ter que esclarecer se é plenamente, né, cabível, plausível aquela emancipação, e também o Ministério Público, porque a Raquel ensina para vocês no processo civil que o MP deve ser ouvido nos processos que envolvam menores incapazes. Tudo bem? Agora, já caiu. Tutor pode emancipar o tutelado no cartório? Não, não pode. Tá bom? Agora vamos lá. Professora,
E a emancipação legal? São os casos previstos em lei. Quais são esses casos? A emancipação legal, quais são os casos? Vamos lá. Casamento, exercício de emprego público efetivo, não é aprovação no concurso, não é posse, é exercício de emprego público efetivo, colação de grau em curso superior, colação de grau em curso superior. E quando, por estabelecimento, vamos lembrar do professor Eugênio, da professora Lohane e do professor Renato, civil ou comercial, não me pergunte a diferença, cad que eu não sei, ou por emprego, vamos lembrar aqui do professor Rogério, ou emprego. O menor com quantos anos? Com 16 anos, tenha economia, o quê? Brasil? Própria. E aí eu quero observar com você uma coisa, tá? O que que eu quero observar com você? Aqui, ó, vem comigo. Com quantos anos eu posso casar? Com 16 anos. É possível casamento de quem não tenha 16 anos? Se você disser que sim, eu vou aí na sua casa, arranhar sua cara com ralador de queijo e pingar limão. Com 16 anos, não é possível mais o casamento de quem não tem 16 anos. Já caiu na FGV. Olha só, olha só, olha só. Quando a gente tem aqui 16 anos, eu posso casar desde que haja consentimento dos pais. Se os pais não quiserem dar o consentimento, ajuiza ação contra os pais e vai ser feliz, tá bom? É a chamada idade núbil. Agora deixa eu te falar uma coisa que é importante. Casou com 16, com 17 divorciou, porque descobriu o inferno na terra. Divórcio. Volta a ser incapaz ou não volta? Claro que não. Não volta a ser incapaz. Óbvio que não, tá? E, Roberta, união estável emancipa alguém? Não. União estável emancipa. União estável emancipa? Não. União estável não emancipa. Ai, fui morar na casinha dos fundos da casa do meu pai com meu namorado. Tô vivendo uma união estável. Tô emancipada? Não. Larga de burrice. Não tá. Isso também já caiu em prova da OAB. Tudo bem? Maravilha, maravilha. Pois muito que bem. Deu print na tela e vamos seguir o bonde. Porque tem muita coisa. Vamos seguir, vamos seguir, vamos seguir. 3, 2, e aí a nossa pessoa simplesmente morreu. A nossa pessoa natural morre. Quais são os tipos de morte que nós temos? Morte, morrida, morte, matada. É isso? Não. Nós temos aqui o quê, Brasil? Nós temos aqui exatamente que no caso de morte, a gente tem a morte real, a morte presumida, a morte por comoriência e a morte civil. Na verdade verdadeira, a morte real é aquela morte em que há o corpo morto. O médico emite um atestado de óbito. Depois do atestado de óbito, a gente vai atrás de uma certidão de o que, Brasil? Óbito, tá?
Agora, o que que é a morte presumida? A morte presumida vai acontecer quando não há o corpo morto. Nós temos duas possibilidades de uma morte presumida quando não há o corpo morto. A gente tem a morte presumida, atenção, produção. Ah, Brasil! Atenção, produção. Nós temos a morte presumida sem declaração de ausência. E com declaração de ausência. Professora, respira, não dá tempo. Sem declaração de ausência, artigo 7º. Com declaração de ausência, artigos 22 a 39. Tá bom? Artigo 22 a 39. Professora, quem é o ausente? Ausentes. Simplesmente são as pessoas que somem do domicílio sem deixar notícia. Roberto, eu quero decorar a história do ausente. O ausente é o Arlindo Orlando. Lembra da música do Blitz? Pois é, chegou o momento aqui da gente respirar. Tem uma música da Blitz que é assim: Longe de casa. Há mais de uma semana, milhas e milhas distante do meu amor. Será que ela está me esperando? Eu fico aqui sonhando, voando alto, perto do céu. Eu saio à noite andando sozinho. Vou entrando em qualquer barra, eu faço meu caminho. A rádio toca uma canção que me faz lembrar você, eu fico louco de emoção e já não sei o que vou fazer. Estou a dois passos do paraíso, não sei se vou voltar. Estou a dois passos do paraíso, talvez eu fique por lá. Estou a dois passos do paraíso. Na OAB eu vou passar. Não sei por que que eu fui dizer bye bye, baby, bye bye. Olha essa parte da música. A radioatividade leva até vocês mais um programa da série. A série Dedique uma Canção a Quem Você Ama. Eu tenho aqui em minhas mãos uma carta. Uma carta de um ouvinte que nos escreve e assina com o singelo pseudônimo de Mariposa Apaixonada de Guadalupe. Ela nos conta que no dia que seria o dia mais feliz de sua vida, Arlindo Orlando, seu noivo, um caminhoneiro conhecido da pequena e pacata cidade de Miracema do Norte, fugiu, desapareceu, escafedeu-se. Oh, Arlindo Orlando, volte. Onde quer que você se encontre, volte para o seio de sua amada. Ela espera ver aquele caminhão voltando de faróis baixos para choque duro. Agora uma canção, canta para mim. Eu não quero ver você tão triste assim. Estou a dois passos do paraíso. OAB, eu vou passar. Curtiu? Sou muito artista, né, gente? Então, o ausente é exatamente o Arlindo Orlando. Volte, Arlindo Orlando, onde quer que você esteja. Por quê? Se a gente tem, sem declaração de ausência, a gente vai observar que não é o caso do Arlindo Orlando, que sumiu voluntariamente, tá? É o caso do quê? Da pessoa que tá em provável morte, porque estava, ou em perigo de vida, ou, dois, estava em guerra. Campanha é guerra,
A guerra terminou já tem 2 anos. Vou até botar os 2 anos aqui embaixo. Já tem 2 anos. E a pessoa não voltou, tá bom? A pessoa não voltou, né? As músicas da Ana Paula Blasutti são mais didáticas. Que bom, Gabi. Fico muito feliz, mas é claro que as músicas da Blasutti são mais didáticas. Sabe por quê? Porque ela faz paródia. Eu não fiz uma paródia. Eu cantei a música. É só uma ilustração, tá bom? Vamos lá. Então, olha só: perigo de vida, guerra ou campanha. A pessoa não voltou. Aí, nessa parte aqui, guerra ou campanha, a gente tem o quê? 2 anos. Terminou? Não voltou? Encerradas as buscas. Encerradas as buscas. Quem é que encerra as buscas? A autoridade, tá bom? Encerradas as buscas, a gente vai ter a possibilidade de pedir ao juiz que declare a morte. Que declare a morte da pessoa, tá? Declare a morte da pessoa. Ela tá ao vivo, professora. Pois muito que bem, tô ao vivo e eu olho tudo que fala. Não gosta? I'm so sorry. Vamos lá. Juiz declara a morte por meio de quê? Por meio de sentença, ok? Esse caso sempre cai em prova, tá bom? Aí deixa eu te falar uma coisa. Deixa eu te falar uma coisa. Aqui a gente tem o seguinte. A gente tem o seguinte. Se for o caso do Arlindo Orlando, não dá. Ah, e detalhe, na sentença o juiz vai fixar data provável da morte, tá? Data provável da morte. Aí, o que que vai acontecer? Caiu já no exame de ordem assim: o juiz fixa data provável. Aliás, o juiz declara a morte, mas não fixa data provável da morte. Já já vou cantar outra música e o povo vai pirar, vai falar. Eu prefiro a Blasutti. Eu também prefiro a Blasutti, é óbvio. A Blasutti é muito mais linda, mais maravilhosa e canta muito melhor que eu. Mas vou cantar outra música já já, calma. Para o ódio da nação. Aí o que que acontece? Caiu assim: o juiz declara a morte, mas não pode fixar a data provável da morte. Errado. Ele deve. Sabe por quê? Por conta da sentença. Por conta da sentença. Tá bom? E por conta disso, os bens serão transmitidos ao herdeiro no exato momento, é o princípio da saisine, tá bom? Com declaração de ausência, o que que a gente tem aqui? O que que a gente tem aqui? Com declaração de ausência. Só falei verdades, disse ainda a pessoa, mas eu concordo. As músicas da Blasutti, eu não falei mentira. As músicas da Blasutti são mais didáticas, óbvio. Ela, né, faz a música ali para você decorar. Eu não tenho essa criatividade. Mas vamos lá, gente, reage. Porque enquanto o povo tá ali brigando por causa da música, a gente vai o quê? Passar. E é isso. Com declaração de ausência, a pessoa desaparece do domicílio. Eu não vou fazer todo o procedimento aqui, porque a gente não tem tempo. Mas é o seguinte: ocorrido o desaparecimento, o juiz, a gente vai pedir para o juiz vai declarar a ausência e nomear um curador. Roberto, esse curador aqui é o curador que você falou ali no slide anterior? Não. Esse curador aqui, ele vai tomar conta dos bens, tá bom? Vai tomar conta dos bens. Aí o juiz nomeou o curador. Professora, quem pode ser curador? Já caiu já, artigo 25.
Primeiro um cônjuge, se não divorciado, separado de fato, tá bom? Aí, não havendo cônjuge, chama os pais. Não havendo os pais, o filho, etc, etc. Aí a gente vai esperar um ano. Preste atenção agora. A gente espera aqui um ano. O processo fica suspenso, fica parado. Nesse período, a gente vai publicar editais chamando o Arlindo Orlando para voltar para sua amada, tá? Um ano ou 3 anos. Caso o Arlindo Orlando, quando sumiu, deixou representante. Então, você vai deixar o processo parado por 1 ano ou 3 anos se a pessoa tiver deixado representante. De acordo com o CPC, nós vamos publicar editais de 2 em 2 meses chamando Arlindo Orlando para voltar. Ok? Volta lá. Não voltou? O que a gente vai ter aqui? O que a gente vai ter aqui? A sucessão provisória. Nessa sucessão provisória, o juiz vai fazer uma partilha provisória entregando a posse dos bens, tá vendo? A gente já começou a trabalhar com a possibilidade de morte. A posse provisória dos bens aos herdeiros. O curador fica tomando conta. Se o Arlindo Orlando não voltar, a gente vai ter aqui a sucessão provisória transmitindo a posse aos herdeiros. Transmitiu a posse aos herdeiros. Lembra o que é posse? É o contato com a coisa. O juiz vai falar, tome aqui o seu bem. Mas é o seguinte, conserve, cuide. Porque se o Arlindo Orlando voltar, você tem que devolver para ele. Você não é proprietário, você só tem a posse. Aí o processo para. Agora é que vem. Olha só. Agora é que vem. Quando o processo para, ele vai parar por quanto tempo? Vai parar por quanto tempo? 10 anos, tá? Ele vai parar por quanto tempo? 10 anos. 10 anos. Professora, essa sentença da sucessão provisória leva quanto tempo para produzir efeitos? 180 dias. Então, lembre-se que os 10 anos começam a contar a partir dos 180 dias, tudo bem? A partir dos 180 dias. O que aconteceu? Brasil, vocês parem de brigar no chat. Mas que inferno, produção. Dei patada em ninguém, seus povo doido. Tamo aqui de boa. Tamo ansioso. A gente tá ansioso porque a prova tá se... Vou até passar meu batom, que a minha boca feriu. Vamos lá, seus doidos. Então, olha só. 10 anos. Começa a contar dos 180 dias. Se o cara voltar, ele pega os bens dele de volta. Se o cara não voltar, a gente inicia a sucessão definitiva. Na sucessão definitiva, o juiz declara a morte. Então, quer dizer que se o cara tinha um seguro de vida, quando é que a gente vai pagar o seguro de vida? Quando é, povo encrenqueiro? Quando é? Com a sucessão definitiva, porque é a declaração da morte, ele transforma a posse provisória em uma propriedade que, na verdade, é resolúvel, tá? Por quê? Porque se ele voltar, a gente devolve o que tiver. A propriedade só se torna definitiva 10 anos após a propriedade resolúvel. E é isso. Professora, eu quero ver os artigos. Quais são os artigos? 22 a 25, 26 a 36, 37 a 39. E aí, deixa eu te falar.
Olha aqui, o que que sempre cai aqui? O que sempre cai aqui? Prof, deixa a aula de ética. Eu sei que você é da chefia. Gente, eu não tô nem sabendo o que que aconteceu com a aula de ética. Não sei. O que que aconteceu? Depois vocês me contam. Porque se for babado forte, eu faço uma ligação e mando ficar disponível. Vamos lá. O que que sempre cai? Se a pessoa conta com 80 anos de idade e de 5 anos a gente não tem notícia, isso aqui vive caindo. O que que vai rolar aqui? A gente vai direto para a sucessão definitiva. Isso também já caiu. Então, se a pessoa sumiu, a gente tem 80 anos de idade no Arlindo Orlando e de 5 anos ele já não tem mais notícia. Vida que segue, a gente vai direto para a sucessão definitiva. Tudo bem? Beleza? Maravilhoso. Professora, e o que que é comoriência? Comoriência é a morte, o quê? Simultânea. Morte simultânea. Pera aí, gente, vamos lá. Teve aula de ética hoje? Calma que eu vou resolver isso agora. Calma, que eu vou resolver agora. Pronto. Já já a gente vai ter a resposta, tá bom? Pois muito que bem, vamos lá. Então aqui é o seguinte. Aqui é. Aí, o que vai acontecer? Olha só. Comoriência é a morte simultânea, tá? O que é a morte simultânea? A morte simultânea é a morte na mesma condição de tempo, tá? Não precisa ser no mesmo lugar. Ok? Mesma condição de tempo, não precisa ser mesmo lugar, tá? Me falem aí qual foi o horário da aula de ética que o pessoal tá perguntando aqui. Pronto, já vão soltar a aula, fiquem tranquilos. Agora dá atenção para mim. Para mim, esquece a ética, dá atenção para mim. Tá? Olha lá. Então, aqui não precisa ser no mesmo local. A comoriência é a morte simultânea. Então, se chegar no lugar e não der para saber, por exemplo, o avião caiu. Tava lá um bando de gente dentro do avião. Não dá para saber quem morreu primeiro, quem morreu depois. Não dá para saber. Morte simultânea. Simples assim. Morte simultânea. Ok? Então vamos lá. Não venha com essa conversa de, ai, eu quero presumir
que o mais velho morreu primeiro, que o mais novo morreu primeiro, que o mais gordo, o mais magro, o mais feio, o mais bonito, o mais chato morreu primeiro. Não. Não tem essa história. Se não der para definir quem morreu primeiro, morte simultânea. Agora o povo me ama, né? Tá bom? Então vamos lá. Roberto, e a morte civil? Na verdade, a morte civil não é exatamente uma morte. Não é exatamente uma morte. A morte civil é simplesmente tratar alguém como se fosse morto, mesmo estando vivo. Aqui a gente tem duas situações, tá? Aqui a gente tem duas situações. Aqui a gente tem a indignidade e a deserdação. Tá? A indignidade e a deserdação. Lembra da música? Lembra da música? Ô, Rita, volta desgramada, volta, Rita, que eu perdoo a facada. Ô, Rita, não me deixa, volta, Rita, que eu retiro a queixa. Rita, casada lá com o doidinho da música, deu uma facada no doidinho, não matou o doidinho. Mas Rita foi presa, se ele retira a queixa lá ou não, a gente vai observar que no civil, Rita pode ser excluída do recebimento da herança. É o caso, por exemplo, da menina lá que foi presa, como era o nome? Suzane Richthofen. Suzane matou os pais, ela foi privada do recebimento da herança, tá? Agora, as causas de indignidade estão no artigo 1814, tá bom? 1814. Até o 1818. E a deserdação são causas feitas em próprio testamento pelo autor da herança que deseja deserdar algum herdeiro necessário. Está lá no 1961 a 1965. O que que eu quero que você perceba aqui? O que que eu quero que você perceba aqui? Olha só. Enquanto que na comoriência a gente tem a morte simultânea, a comoriência ela só tem a relevância quando a gente estiver diante de herdeiros entre si. Por quê? Se tem uma situação de comoriência entre mãe e filho, a gente vai observar que eles não serão considerados herdeiros entre si, porque para você ser herdeiro, você tem que estar vivo na data da morte do autor da herança ou pelo menos concebido. Esse é o conceito de herdeiro. Agora, quando você tem uma situação de você deixar uma herança e aquela pessoa que é considerada herdeira praticou um ato ignóbil, um ato absurdo contra o autor da herança, ela pode sofrer causas de indignidade e também pode ser deserdada. Só que não basta, por exemplo, o caso da Suzane Richthofen, ela matou os pais, então ela foi reconhecida indigna. Os pais não tiveram nem tempo de deserdar a menina em testamento, porque eles foram mortos no ato. Agora imagina que ela vai lá, dá a facada, não mata os pais, foi uma tentativa de homicídio. Os pais podem deserdá-la, mas também é possível perdoar. Não basta ficar gritando na porta da delegacia, volta Rita que eu perdoo a facada, ô Rita não me deixa, volta Rita que eu retiro. Não adianta. Para você perdoar alguém que praticou um ato de indignidade contra você, você precisa perdoar de forma expressa em testamento. Agora, Roberta, vamos lá. O pessoal está falando aqui que a aula foi liberada, tá? O que a gente vai observar aqui? Imagina que houve um caso de indignidade ou houve um caso de deserdação. Aqui não é que no Brasil tem morte civil, viu, Brasil? Não é que no Brasil tem morte civil.
É só um resquício, é só uma forma de tratar a pessoa. E aí a gente vai ter esses dois institutos. Não adianta a ocorrência, aliás, vou fazer até uma setinha assim, não adianta a ocorrência desses fatos. Eu preciso de uma ação para reconhecer a causa de indignidade. Essa ação deve ser promovida no prazo de 4 anos contados da morte. Quem vai promover essa ação? É óbvio que são os herdeiros, tá bom? E a deserdação, professora? A deserdação, a gente vai ter o seguinte. A gente vai ter o seguinte. O cara deserdou por testamento, morreu, abriu o testamento, a gente vai ter que promover uma ação que também tem prazo decadencial de 4 anos. Só que aí esse prazo vai ser considerado da abertura do testamento. Ok? Então, se cair morte na sua prova, você vai acertar absolutamente tudo. Tá bom? Absolutamente tudo. Certo? Belezura. Maravigold, maravigold. Dá o print na tela e vamos seguir o bonde. Quando a gente fala 3, 2, 1, quando a gente fala de negócio jurídico, quando a gente fala de negócio jurídico, a gente tem o seguinte, vamos lá, presta atenção aqui. Toda vez que a gente tem um negócio jurídico ou tema negócio jurídico, a gente vai lembrar de contratos e testamentos. Tá? Contratos e testamentos. Tudo bem? Roberta, mas vamos lá. Contratos e testamentos. Quando eu falo de negócio jurídico, Roberto, eu sempre tenho aqui que lembrar da escada ponteana. Isso aqui vive caindo, tá? Mas eu não vou ficar entrando muito em detalhe, não, porque os detalhes aqui não caem assim de forma tão categórica. A escada ponteana, eu subo o degrau de existência, validade e eficácia, tá? Existência, validade e eficácia. Vamos lá. Para que um contrato seja válido, para que você possa, não necessariamente seja válido, mas para que você possa analisar a validade do contrato que está no artigo 104, os requisitos iniciais. Ele precisa pelo menos existir. Então eu te pergunto, o que que eu preciso? O que que eu preciso para que o negócio jurídico exista? Vamos lá. O que que eu preciso para que o negócio jurídico exista? Lembrando que a existência é a existência no ordenamento jurídico. E o que que eu preciso para que tenha validade? Validade já é mais fácil porque os requisitos estão no 104. O que que eu preciso para que haja existência? Eu preciso de aliás, o primeiro de tudo, vamos lá. Vontade emitida por um agente em relação a um objeto respeitando uma determinada forma. A vontade que é emitida por um agente em relação a um objeto respeitando uma determinada forma. O que que é a forma? A forma é o meio pelo qual você exterioriza a sua vontade. Pode ser verbal, pode ser escrito, pode ser por escrito particular, pode ser por escritura pública. O fato que a gente já conversou é que, via de regra, a forma é livre. Quando a lei exigir uma forma específica, eu vou ter que respeitar. Então pensa comigo, um menino de 10 anos de idade
que vendeu a bicicleta para o rapaz de 18. Foi uma questão que foi cobrada pela banca CESP Sebrasp em algum concurso por aí. O menino de 10 anos de idade que vendeu a bicicleta para o rapaz de 18. A pergunta é, esse contrato existe? Vamos lá. Quando você vai analisar a existência, você analisa friamente os elementos de existência. Vamos lá. Teve vontade? Teve. Teve agente? Pessoal, assim, teve a gente? Teve. Ah, Roberta, mas o menino tem 10 anos, não importa. A gente só quer analisar friamente. Teve a gente? Teve. Objeto, bicicleta, teve. Forma, foi verbal. Ótimo. O contrato existe? Existe. Agora, para você verificar se o negócio é válido, a gente vai adjetivar os elementos de existência. A vontade tem que ser livre e de boa fé. O agente tem que ser capaz. O objeto tem que ser lícito, possível, determinado ou pelo menos determinável no futuro. E a forma que via de regra é livre, via de regra é livre, quando a lei exigir uma forma, eu tenho que respeitar. Tudo bem? Então eu quero que você dê o print nessa tela. Tá? Eu quero que você dê o print nessa tela. E eu quero que você observe o seguinte. Eu vou até pegar um negócio aqui para deixar para você bem bonitinho. Uma coisa aqui. Espera aí, Brasil. Olha eu mudando aqui o trem. Espera aí. Eu quero mostrar uma coisa aqui para vocês. Vocês vão pirar agora com uma coisa. Vou botar um negócio aqui. Vai ser uma degustação. Olha aqui, ó. Dá uma olhada aqui. Veja só. Se você viola esses requisitos, o negócio ele vai ser o quê? Inválido. O negócio inválido, presta atenção que isso aqui cai. O negócio inválido. O negócio inválido, ele pode ser nulo ou anulável. Nulo é muito, muito grave. Anulável é pouco grave. Isso aqui cai. Não, isso aqui despenca. Preste atenção no material que eu vou deixar aqui para você lindinho. Olha só. Cuidado com esses dois artigos. Esses dois artigos, isso aqui é um pedaço do nosso material, da nossa aula mesmo, tá? Nossa parte teórica aqui do GRAM. O que que acontece? Nós temos dois artigos importantes, que é o artigo 110 e o artigo 111. O 110 é um artigo que trabalha o tema da reserva mental. O que que é a reserva mental? É quando você está manifestando uma vontade, mas você está pensando de forma diferente. Eu chego para você e falo, sim, quero comprar o celular, mas eu estou pensando, porra, não quero. Entendeu? A reserva mental significa alguma coisa? Não. A reserva mental é insignificante. Mas tem um detalhe. Olha para cá. Veja o seguinte. Imagina que você está dizendo não, não, mas você está dizendo sim, na verdade, e está pensando não. A reserva mental é exatamente isso. Quando a sua vontade manifestada é diferente do que você pensa. O 110 está dizendo aqui o seguinte.
A manifestação de vontade subsiste, ainda que o autor haja feito a reserva mental de não querer o que manifestou. Então, a reserva mental é completamente insignificante. Ela não interfere na existência do negócio jurídico, tá bom? Ou seja, a manifestação de vontade continua existindo. Salvo se o destinatário, que é aquele pelo qual você está manifestando o interesse em celebrar algum negócio jurídico, sabe da reserva mental. Se ele sabe da reserva mental, o que vai acontecer? O negócio passa a ser inexistente, pela própria dicção do artigo 110, que fala que a reserva mental não interfere no negócio jurídico, salvo se dela o destinatário tinha conhecimento, tá bom? E é isso. Agora, Roberta, e o silêncio? Será que aquela expressão, quem cala consente, interfere, né, na celebração do negócio jurídico? Se eu falo, aceita comprar o meu celular, e você fala, nada, né? Você fica assim, fala nada. Significa que você aceitou? O silêncio é tido por manifestação de vontade? Cuidado, porque também é uma questão que pode ser cobrada em prova. O silêncio, diz o artigo 111, somente implica em manifestação de vontade quando as circunstâncias ou os usos autorizarem. Então, essa história de que quem cala consente no direito civil é uma exceção, tá bom? É uma exceção. A gente vai ter aqui, ó, a questão do silêncio. Quem cala consente, regra, não significa aceitação. Exceção, valerá como manifestação de vontade quando a lei o quê? Autorizar. Exemplo, doação pura. Aliás, o tema da doação caiu no exame de ordem. A doação feita ao absolutamente incapaz não depende de aceitação. Lembra dessa questão? Pois é, a doação pura, te dou a casa. Se você fica calado, não fala nada, vou te dar a casa. Fica calado, não fala nada, significa que você aceitou. Perfeito. Porque o 539 permite esse tipo de coisa. Agora, se eu falo, vou vender meu celular para você, e você não fala nada, eu não posso presumir que você tenha promovido a aceitação para a formação desse contrato. De boa, de boa? Aí eu coloquei aqui também um outro material. O que que é isso? Lembra que eu falei para você que o negócio jurídico, quando viola os requisitos de validade, ele vai ser inválido. A invalidade, fiquem tranquilos que eu vou mandar esse material para vocês. A invalidade, ela vai gerar uma situação. Se o negócio for nulo, é porque a invalidade foi muito grave. Se for anulável, é menos grave, tá? Agora, nulo, muito grave, anulável, menos grave. Agora, quais são os casos de nulidade e anulabilidade? Coloquei aqui para vocês. Quando é que eu tenho um negócio jurídico nulo? Quando ele for celebrado por absolutamente incapaz, quando o motivo comum a ambas as partes for ilícito, quando violar a forma prescrita em lei, quando preterir alguma solenidade que a lei considere essencial, quando o objeto for ilícito, impossível ou indeterminável, quando tiver por objetivo fraudar uma lei, quando a lei declarar nulo ou proibir a prática. Quando a lei fala, não pode fazer isso, e você faz, aí ele é nulo. Exemplo, o artigo 426, que já foi cobrado no exame de ordem, que é em relação à pacta corvina.
Não pode ser objeto de contrato a herança de pessoa viva. Lembra que caiu na prova uma questão do filho que vendeu a herança do pai para um colega que pagou por ela. E aí depois o pai morreu. Queria saber o examinador se você conseguiria dizer para ele que, na verdade, este ato praticado pelo filho é um ato nulo e o comprador da herança não vai receber a herança no lugar do vendedor, não, do herdeiro vendedor, não. Porque quando a gente pratica um ato que a lei proíbe, este ato é nulo, é muito grave, tá bom? Ou também os casos de simulação, tá bom? Ou os casos de simulação, certo? Agora, olha só, olha só. Feitas essas considerações dos casos de nulidade, você precisa lembrar que o negócio jurídico nulo ofende o interesse público, é por isso que é muito grave. Ele não se convalida pelas partes. Justamente as partes não podem chegar e falar assim: ah, é nulo. Ah, mas eu concordo. Não existe isso. Não existe isso, tá? Não existe isso. Ele não se torna válido com o tempo. Pode passar 1.000 anos, ele é nulo. Professora, mas e o caso da bicicleta? É nulo, porque foi um negócio jurídico celebrado com absolutamente incapaz. O juiz pode conhecer de ofício? Pode. Se chega uma ação na mão do juiz que esteja, porventura, discutindo um negócio jurídico nulo, essa demanda, ela pode ser exatamente reconhecido, o negócio jurídico nessa demanda pode ser exatamente reconhecido como sendo nulo. Roberta, mas eu quero reconhecer a nulidade de um ato. Eu quero reconhecer a nulidade de um ato. O que que você vai buscar? Uma ação declaratória de nulidade, tá bom? Uma ação declaratória de nulidade. Se você quer discutir em juízo um negócio jurídico nulo, o cabimento é uma ação declaratória de nulidade. E a ação declaratória de nulidade é imprescritível. Por que que é imprescritível? Justamente porque o negócio jurídico não se torna válido com o decurso do tempo. Pode passar 1.000 anos, ele não se torna válido pelo decurso do tempo, ok? Vamos lá, Brasil. Tá cansativo? Mas vamos lá, fé. Porque está chegando o nosso dia da vitória. Roberta, quais são os casos de anulabilidade? Quando você celebra negócio com relativamente incapaz, quem são os relativamente incapazes? De 16 a 18, ébrio habitual, viciado em tóxico, aquele que por causa transitória ou permanente não manifesta vontade e os pródigos. Vamos lá. E a gente tem o que aqui, pessoal? As características. Aliás, os outros casos de anulabilidade são os casos que realmente a gente tem ali cobrança na FGV. Então, para tudo agora e conversa comigo. Nós vamos ter casos de anulabilidade quando se tratar de erro, dolo, coação, estado de perigo, lesão e fraude contra credores, tá? De novo, erro, dolo, coação, estado de perigo, lesão e fraude contra credores. Agora, Roberta, antes de você me explicar todos esses casos aqui, porque eu vou te dar o bizu de todos eles, eu quero que você veja comigo as características do negócio jurídico anulável. Ofende o interesse privado, por isso é mais leve. Pode ser convalidado pelas partes. Ah, e a Patrícia me enganou para que eu celebrasse um contrato com ela. Aí ela me enganou, real oficial. Aí, professora, eu posso concordar em convalidar o contrato? Pode, o problema é seu, tá? Torna-se válido com o tempo, isso quer dizer que eu tenho prazo para poder agir. O juiz não pode conhecer de ofício, perceba. O nulo ele pode, porque o nulo ofende o interesse público, o anulável ele não pode, tá? O cabimento aqui é de ação anulatória. Essa ação anulatória tem prazo,
O prazo é decadencial de 4 anos. Vou te mostrar aqui uma regrinha para você memorizar. Decadencial de 4 anos. E essa ação só pode ser promovida pela parte interessada. Só pode ser promovida pela parte interessada. Não é qualquer pessoa. A ação declaratória de nulidade, como a gente discute uma situação de nulidade, pode ser proposta pelo Ministério Público, por exemplo, ou por qualquer interessado. A ação anulatória, não. É interesse particular, então somente os envolvidos podem promover essa ação. Quais são os casos? Relativamente incapaz, erro, dolo, coação, estado de perigo, lesão e fraude contra credores. Calma que eu vou te explicar cada um deles, tudo bem? Agora, professora, você falou que essa ação anulatória tem prazo. Esse prazo é decadencial. O que que significa um prazo ser decadencial? Significa dizer que se passar o prazo já era, acabou, morreu o assunto. Então você tem que agir neste prazo. Prazo decadencial é tão grave que se o prazo acabar, você perde o próprio direito de anular aqui neste caso. Aí, para você memorizar esse prazo de 4 anos, simplesmente destruir as coisas aqui, né? Para você analisar aqui o prazo de 4 anos, olha o desenho que eu fiz aqui para você. O prazo para ação anulatória é decadencial de 4 anos. Mas, Roberta, a partir de quando começa. Meu Deus, eu estou quebrando o estúdio meu aqui inteiro. A partir de quanto, de quando começa a contar o prazo decadencial? A partir de quando começa a contar o prazo decadencial? Me conta aí. Eu botei a setinha aqui. Calma que eu tô catando meus trinques. Eu botei a setinha para você. Olha lá. Quando se tratar de 4 anos, a contagem é a regra da celebração do negócio jurídico. Agora, em se tratando de relativamente incapaz e de coação, esse prazo somente vai contar a partir do momento em que cessar a coação ou a incapacidade, tá bom? Somente do momento em que cessar aqui a coação ou a incapacidade. Roberta, mas eu sei que a lei apresenta alguns casos de anulabilidade, que inclusive você, professora, já falou. Quando a lei, fora esses casos que eu estou falando para vocês, de erro, coação, dolo, lesão, estado de perigo, fraude contra credores. Quando a lei trouxer um caso, um artigo por aí no meio do caminho, falando que é um caso de anulabilidade, você não vai aplicar o prazo de 2 anos se a lei não vai aplicar o prazo de 4 anos, perdão, se a lei não dispuser um prazo específico. Do tipo, artigo 496. O pai pode vender o bem para o filho? Pode. Ele pode vender o bem para o filho. Só que, se ele não tiver o consentimento dos outros filhos e do cônjuge, a venda é anulável. O artigo 496 não fala qual é o prazo. Quando a lei trouxer um caso de anulabilidade, vou até grifar isso aqui, ó. Quando a lei trouxer um caso de anulabilidade e essa lei não dispuser que o ato é anulável, ou não, perdão, não dispuser o prazo, você vai considerar quanto tempo? Você vai considerar quanto tempo? 2 anos, tá bom? Você vai considerar 2 anos. Então, por exemplo, o artigo 479, a compra e venda de 496, perdão, gente, eu tô ficando já piradaça. 496. Quando a lei dispuser que um ato é anulável e não prescrever o prazo, a gente vai considerar 2 anos. Porque 4 anos são para esses casos aqui, tá bom? Então, quando eu vou contar os 4 anos da celebração, mas em se tratando de relativamente incapaz e coação, o prazo é da data em que cessar a coação ou a questão do relativamente incapaz. Agora eu quero que você
Eu quero que você observe os casos, porque eu não quero que você erre essas questões, tá? Vamos lá. Erro. Dolo. Coação. Estado de perigo, lesão, fraude contra credores. O que que é o erro? O erro é uma situação de ignorância na qual a pessoa entra em erro sozinho. É, na verdade, uma falsa percepção da realidade. Lembra da questão do faqueiro? A FGV cobrou uma questão dessa. A pessoa chegou no bazar, olhou o faqueiro e falou: "Nossa, que lindo!" Ela sozinha com ela mesma. "Nossa, que lindo, é de prata, vou levar." Ninguém falou que era de prata. Eu olho para esse copo e falo: "Nossa, é de prata. Vou levar." Isso é um erro. O erro anula o negócio jurídico. Só que para o erro anular o negócio jurídico, você tem que provar que você só fechou aquele contrato porque você estava em erro. Tipo, eu só comprei o copo porque eu estava achando que era de prata. Então, o erro para anular o negócio jurídico, ele tem que ser essencial. Ele tem que ser o quê? Essencial, tá bom? O dolo já é uma situação em que alguém engana a pessoa. Alguém engana a pessoa. Roberta, Roberta, compra este copo, é de prata. Vou comprar. Quando alguém te engana, isso é dolo. Só que para você anular um caso de dolo, você também tem que provar que você só celebrou aquele contrato porque você estava sendo enganado. Dolo. Então, o dolo é a mesma ideia do erro, só que o erro a gente chama de essencial, o dolo a gente chama de principal. Ok? Coação. A coação é uma ameaça. Tá? É uma ameaça. Essa ameaça, óbvio, ela tem que ser o quê? Injusta. Ela tem que causar um temor real. Ou você compra este copo, ou eu mato seus filhos. Isso é uma ameaça. Só que ela tem que ser real. Você nem filhos tem. Aí você vai lá e compra o copo. Aí depois você ajuiza uma ação anulatória e fala: "O juiz, ela falou que ia matar meus filhos." O juiz fala: "Nossa, quantos filhos você tem?" "Não, nenhum." Aí o juiz vai falar: "Otário, né, meu filho?" Então, a coação para anular o negócio jurídico, ela tem que ser injusta. Ela pode ter incidência em uma pessoa da família. Ela pode ter uma incidência em relação aos bens. Ou você compra o copo, ou eu taco fogo na sua fazenda. Temor reverencial, que é o temor que você tem do seu chefe, não anula. Não anula negócio jurídico. Exercício regular de um direito não anula negócio jurídico. Olha, ou você me paga ou eu vou ajuizar uma ação contra você. Tá me ameaçando? Besta. Tá bom? O estado de perigo e a lesão são extremamente cobrados. Estado de perigo é quando alguém
paga muito caro. Lesão também é quando alguém paga muito caro. No estado de perigo, a pessoa paga muito caro por um fundamento chamado salvamento da vida. Tô na merda, tô morrendo. Chego no hospital, o hospital fala: ó, a gente aceita seu plano de saúde, mas eu vou cobrar um cheque caução. Você vai falar: ah, não, volto depois, obrigada. Porra nenhuma, você vai dar o cheque, porque você não quer morrer. O caso que caiu na FGV, o menino sofreu um acidente, a mãe saiu desesperada, levou o filho numa clínica, chegou na clínica, a clínica cobrou um valor absurdo. Vai pagar, depois anula. Isso é estado de perigo. Não confunda estado de perigo com estado de necessidade. Estado de necessidade é excludente de ilicitude lá do direito civil, do artigo 188. Lá não, aqui do direito civil, lá no 188. Estado de perigo é alguém que paga muito caro para salvamento da vida, da própria vida, ou alguém da família. E a lesão? Por inexperiência, alguém paga muito caro por algo, ou por qualquer necessidade outra que não seja o salvamento. Então, quando alguém paga muito, muito caro porque é inexperiente naquele negócio, ou por uma necessidade que não seja salvamento, é lesão. Lembra de uma questão das balsas, né? Balsa não, um barquinho. Tipo, houve uma enchente na cidade e as pessoas estavam sem ter como se locomover. Aí pegaram e um cara que tinha uns barquinhos lá, ele falou: cara, eu vou cobrar bem muito caro para fazer o transporte desse povo. E eles vão pagar, porque não tem opção. Isso é lesão, tá bom? Agora, seja no caso de estado de perigo, que está no artigo 156, ou no caso de lesão, artigo 157, seja em qualquer um dos dois, se a parte que teve o proveito excessivo concordar em reduzir o proveito, em cobrar o razoável, em devolver o excesso, fazer um acordo, você acha que vai anular inexoravelmente, obrigatoriamente? Não. Se a parte concordar em reduzir o proveito aos cachorros, a gente vai ter o quê? Chama os cachorros! A gente vai ter o quê? A gente vai ter a conservação do negócio jurídico. Eu não preciso anular o negócio jurídico, tá bom? Vamos lá. E a fraude contra credores? O Juninho Ivano. Vai acontecer quando o devedor transfere os próprios bens para um terceiro, simplesmente para fraudar o credor, promovendo uma fraude ao credor. Por quê? Se o devedor não paga a dívida, o que o juiz faz com os bens dele? O que o juiz faz com os bens? Manda penhorar. Aí o devedor pega e fala: eu vou bem transferir para um terceiro os bens, porque aí quando o credor for ajuizar uma ação contra mim e mandar penhorar os meus bens, não vai ter ninguém, não vai ter nada. Ó, a Dani falando aqui, o litro de água no litoral que está R$ 93,00, isso é um caso clássico de lesão. Lesão feita por pessoas oportunistas e cretinas que se aproveitam de uma catástrofe para tirar vantagem. Isso é lesão, lesão. Agora, se você está lá caindo, né, numa situação de perigo de morrer, correndo risco de morrer, e alguém fala: se você me der a sua casa, eu te salvo. Isso é perigo de estado de perigo, tá bom? Isso é estado de perigo. Aí vamos lá. Aqui a gente vai ter o quê? A fraude contra credores. O credor vai ajuizar essa ação anulatória contra o devedor em litisconsórcio com o terceiro que ele transferiu o bem para anular, tá? Para anular. E aí, o que que a gente vai ter aqui? O devedor vai transferir o bem para o terceiro, o credor vai ter que agir. Ele tem quanto tempo para agir, gente? 4 anos, tá? Contados da celebração do negócio jurídico. Aí, nesse caso,
o credor, ajuizando essa ação anulatória, e essa ação ela é chamada de ação pauliana ou ação revocatória. É a mesma coisa que a anulatória. Roberta, por que que se chama pauliana? Porque foi criada por uma pessoa chamada Paulo, lá na época do direito romano. O credor ele vai ter que provar o concilium fraudes e o eventus damini. O que que é isso? Ele vai ter que provar, para ele conseguir anular essa venda, o concilium fraudes, que é o conluio entre devedor e terceiro, para fraudar o credor, e vai ter que provar também o eventus damini, que é o dano. Ele vai ter que provar que com aquela transferência daqueles bens, a gente vai ter o dano ao credor, tá bom? Certo? Eu simplesmente estou destruída. E eu acho que vocês também estão. Tô com dor no meu pescoço. Tô cansada. Esses dias meu olho também tava tremendo. E, gente, a gente tem que segurar firme. A gente tá na reta final. Enquanto eu converso com vocês essas últimas palavrinhas aqui, que é o nosso último episódio, eu vou transformar o nosso material aqui em PDF e vou pedir pro rapaz mandar para vocês aqui, para que vocês possam dar uma olhada nesse material aí, na reta final. Eu quero que dê realmente tudo muito certo. Você que fez sua parte, que estudou, vai estar nervoso? Vai, porque quando algo é importante para a gente fica nervoso. Não tem o que fazer, gente. Somos seres humanos, né? Então, assim, falar, ai, respira, não fica nervoso, não pira. Cara, a gente fala porque é uma forma de consolar. Mas é muito, muito difícil a gente controlar a ansiedade. Espera aí, deixa eu mandar aqui. Espera aí, faz o link pra gente. É muito difícil a gente controlar a nossa ansiedade. Então, eu quero que vocês tenham fé, que vocês tenham coragem mesmo para enfrentar esse momento. Já mandei aqui, ele vai fazer para vocês o link. E eu quero encerrar o nosso encontro lendo a letra de uma música para vocês, que é uma letra que ela diz muito para mim. E quando eu tô nas entregas de carteira dos alunos, não só dos alunos, né, na entrega de carteira dos novos advogados, eu fico muito emocionada. E eu falo essa letra para os meninos que estão pegando a carteira da OAB. Eu entrego as carteiras da OAB aqui na OABDF, porque eu sou secretária-geral adjunta. Inclusive, hoje, mais tarde, eu vou pegar mais de 200 carteiras, aquele livrinho vermelho, para assinar. Algumas pessoas que vão receber a carteira agora vai vir com a minha assinatura. E isso é um prazer enorme, isso acalenta meu coração, porque são as dores do momento, né? Adquirir a OAB é uma dor do momento. Só que é uma dor que passa, sabe? E vocês vão perceber que depois que passa é gratificante. Você não vai dizer, se você já disse isso, que a OAB é desnecessária, a prova é desnecessária. Você vai sentir orgulho de si. E não importa se você passou de primeira, de segunda, de terceira, de que não interessa. Seu cliente não vai saber disso, não tem registro disso em lugar nenhum. E essa letra, que diz muito, inclusive alguns outros professores acabam também mencionando essa letra, porque ela é muito bonita, diz o seguinte: se meus fracassos não ensinassem tanto, se minhas lágrimas não põem à prova. Acho que o segredo de vencer na vida, talvez, é compreender sua dor de agora. Porque ninguém nasceu no topo da montanha. A escalada sempre vai ser árdua, mas só aquele que resistir ao processo vai ter direito à vista mais fantástica. Porque o melhor peixe é o que você pesca.
A melhor caça é a que você caça. O alívio vale o seu suor da testa, porque o que vem de graça é mais sem graça. Nem sempre o mais caro é o que presta. O vinho bom não valoriza a taça. Uma atitude dispensa promessa, e o mais certo é que um dia tudo passa. Eu já consigo enxergar, o que é meu eu vou buscar. Eles não vão me parar. Logo eu, filho da dona Aniese, cria das ruas do Agreste, Deus me dera isso aqui. Agradecer pelo sol, agradecer os dribles da vida cruel. Deus sempre tem o melhor para mim. Eu só observo e do nada morro de amores por tudo. Basta um momento oportuno, eu não vivo um conto de fadas. Sou só um inquilino no mundo aqui de passagem de novo. O sol na pele é o ingresso para a vida. Bem-vindo! O choro alegre é o teor do quadro mais lindo. Aí passa, você é luz que ofusca um inimigo. Por isso eu digo, esse cântico realmente é teu hino. Vocês são imparáveis. Não é à toa que vocês estão aqui no Gram, tá bom? E já já o link estará aí na descrição para vocês. Vocês são guerreiros, são guerreiras. Eu vou recebê-los na OABDF para quem for tirar o OAB aqui. E eu tenho certeza que vocês vão honrar o estudo de vocês com muita fé. Porque se a gente não tivesse fé, a gente não ia para lugar nenhum. Tá bom? Amo vocês, um beijo enorme. Persistência, resiliência. Um beijo, um beijo, um beijo, um beijo. Este é o segredo da vida e é isso aí, tá bom? Meu Instagram é @prof.robertaqueiroz. Eu estou também no canal do YouTube com Direito Como Nunca Se Viu, Roberta Queiroz. A música se chama Resiliência da Tribo da Periferia, tá bom? Beijo no coração, fiquem com Deus. Já já o link tá aí para vocês na descrição do vídeo. Que Deus abençoe vocês na revisão de véspera amanhã, que estaremos juntos no GRAM. No dia da prova, não estarei fisicamente, mas pode ter certeza que minha fé, meu coração, minha bênção vai estar com vocês na hora da prova. E logo depois da prova, a gente tem um encontro marcado com uma bancada muito especial para fazer o gabarito pós-prova. Tá bom? Beijo, amo vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau.